Olha que legal! Tá muito frio aqui. Essa é a montanha. Estamos chegando agora. Ô, oh, tá saindo arzinho da boca de vocês? Tá mole? Tá, né? Acho que sim. Tá mole ou tá duro? Oi! Onde que nós estamos aqui? No Snowland. Não sei se é assim que fala, né? Snowland. E... a gente acabou de entrar. Acabamos de entrar. Agora nós vamos entrar aí na neve. O valor do pacote que a gente pagou foi R$89,90. R$89,00 com acesso aqui, mas não tem acesso aos esportes radicais. É, R$89,90 a gente tem o acesso à montanha. Tem o direito a andar na boia aqui e no tobogã do outro lado. E a gente não tem o acesso, a nem ao ski e nem ao snowboard. Isso é pago separado. Mas a gente tem a patinação depois lá fora. É, você tem a opção ainda, essa é a parte da montanha de neve. Depois do lado de fora tem a pista de patinação, tem o barzinho, tem as lojas, né? Aqui você tem a opção de fazer o snowboard, de fazer o ski, ainda tem a opção de contratar a aula, para se você quiser instrutor para snowboard ou para ski. E tá esfriando. Frio do caramba aqui dentro, muito frio, mas a estrutura é bem bacana mesmo. Vamos começar então? Oi? Começar então. Vamos lá? Vamos lá. Uhul, estamos andando na neve. Nós acabamos de cometer uma gafe. Veja, fala aí, Guga. Só tem criança descendo ali, nós estranhamos, mas aí a gente foi também. E agora nós ficamos sabendo que é só para criança essa pista, e que tem uma outra pista lá no alto da montanha, só para adultos. Eu falei, eu tava com vergonha de descer que tinha só criança, mas a turma... eu desci, né? Mas é uma sala que não é pra adulto. Então vamos lá, nós vamos subir aqui, ó. Ó, tá na tem o castelo aqui e tal. Aqui do lado tem a descida de ski e snowboard. Aí atrás tem a pista. Dá uma olhada. É isso? Aí sim. Aqui ficou filé, né, Guga? Boa, aí sim. Boa, e aí, mano? Uma rampa ali pra... Vai nesse aí, mano? Eu acho que é só aqui. Vamos? Vai, vai. Vamos. Vem a Dani e o Gustavo. A Dani do lado esquerdo, o Guga do lado direito. Vamos descer. Veio a Dani. Veio o Guga. Conseguiu filmar? Filmei. Ai, agora nós estamos com calor. Já subimos 3 vezes, olha a fila, agora a gente vai esperar um pouquinho. Daí. Descemos no tobogã certo agora, dos adultos, né? Quer dizer, eu não desci das crianças, foi só a Dani. Das crianças não estava dando muito certo. Mas tudo certo. Agora vamos tomar um chocolate quente e dar uma relaxada. Espero não
vou agora, porque eu estou com a câmera e estou patinando. Ah! Quase me bati com... Bom, se eu cair, eu vou registrar. Estamos aqui no Snowland, na pista de patinação de gelo, e agora eu tô adorando. Espero não levar nenhum tombo, porque eu já... Porque eu não levei nenhum tombo ainda. Esse foi então o nosso passeio pelo Snowland em Gramado, no Rio Grande do Sul. Nós acabamos esquecendo de finalizar o vídeo. Nós ficamos por lá umas 3 horas e meia e eu quero aproveitar para agradecer aos meus pais que ficaram nos esperando, também ao Guga e ao João pela companhia, foi muito divertido. E assim, o ingresso não é barato, mas eu acho que valeu muito a pena. Nós nos divertimos muito. Lembrando que esse passeio pelo Snowland fez parte de um passeio que nós fizemos por Gramado, Canela, num final de semana. Também quero lembrar que nós gravamos essas imagens com a câmera do celular, porque nós achamos melhor não levar a câmera, melhor mesmo assim, dentro da montanha de neve, porque acabava sujando de neve e tal, então nós achamos melhor gravar com o celular mesmo. É isso então, não esqueça de avaliar o vídeo, inscrever-se no canal, um beijo pra você e até o próximo vídeo.